Começo dos tempos, o rei Salomão descreveu em seu livro conhecido como A Chave Menor de Salomão como invocar, aprisionar e usufruir dos poderes e conhecimentos de 72 demônios. Estes demônios como Valak, Bael, Paimon, Asmodeus, Belial, Gaap e vários outros puderam ser usados em rituais de ocultismo, bruxaria e magia. Dizem até que foi assim que se deu o início da Goetia, o Wicca e várias outras sociedades secretas que existem até hoje, ou não. Na década de 30, em São Paulo, um crime chocou a aristocracia da cidade. Uma família inteira da alta sociedade foi encontrada morta em um crime envolto de mistério. O crime nunca foi solucionado e dizem que essas almas ficarão aprisionadas até o dia que encontrarem justiça. O castelinho, que fica na esquina da Rua Apa com a Avenida São João, já foi palco de muitas lendas urbanas, murmúrios, gritos e aparições. Seriam estas almas suplicando um pedido de ajuda? Vamos, ele chegou. Eu sei que a chave tá aqui em algum lugar. Parecendo sangue agora. Eca, como fede! Tchau,
Droga! A saída pro jardim tá trancada! Nesse lugar zoado. Oi, alô. Eu te enviei o checklist, verifico o nosso app lá. Tudo que você precisa vai estar lá, tá? Qualquer coisa, você se vira aí porque eu vou entrar numa reunião e dificilmente eu vou ter tempo pra falar contigo. Tchau.
parecia o mesmo lugar. É sério que largaram uma cabra aqui? Cabra pode? Sei lá, quem é que tem isso em São Paulo? Ah, deve ser essa aqui que abre a casa. Ligar a lanterna do celular. Eita, será que é a fiação que tá ruim? Você tá atento. Será que eu bati? Deixa eu ver. Olha só. Vou guardar isso aqui. Vai que eu acho uma fita por aí, eu posso ouvir. Sempre quis ter um desses. A minha avó tinha um desses aí. Em 1930, assim. Nossa. Bem luxuoso esse jogo de chá. Até o cheiro é bom. Esse relógio deve ter vindo de bem longe. Você será meu. Ué, o relógio acabou de tocar e tá parado. Parece um caixa no chão. Espera. Acho que tem alguma coisa estranha com aquele ponteiro.
muito luxuosa. Deve ter sido colocada há pouquíssimo tempo. Isso aqui deve valer uma fortuna. Essa é da boa. E aí, mais um? Vixe, bateu. Deve estar uma delícia. Você é muito valiosa para ser usada agora. Eu vou deixar você escondidinha aqui. Espero que ele me dê beleza eterna. Sara! Arruma essa mesa. Não esqueça que vão vir jantar mais tarde aqui. Eu vou me arrumar o que tem com
Thank you.